Bom dia, pessoal, aqui mais uma vez, né? Mostrando a Mata Atlântica aqui de Curitiba, né? Aqui estamos no Mata Ciliar da Vila Diamantina e podemos observar bastante aves também, né? E o céu também, né? O céu no amanhecer. Uma árvore de arroeira também. E ao fundo também tem o canto das maritacas e do gavião. É uma mata de fundo de bosque, né? Fundo de vale, na verdade, né? E o canto do baixo, fundo. Aqui estão as da mata do córrego da Mentina. E canta a rolinha também, né? Rolinhas ao fundo. É isso, pessoal. Até o próximo vídeo.